E o setor de serviços cresceu 8,4% no primeiro bimestre deste ano em relação ao mesmo período do ano passado. O dado é do IBGE e quem comenta é Ricardo Caldas. Bom dia a todos. O nosso tema de hoje é o setor de serviços. Esse setor, que responde por 2/3 da economia brasileira, teve seus dados divulgados ontem pela IBGE na sua pesquisa mensal. E, para tratar de um tema tão importante e tão complexo, a nossa equipe de produção preparou uma arte para você, telespectador, a qual nós compartilhamos a partir de agora. O que nós vemos nessa arte? Que em fevereiro de 2022 houve uma certa estabilidade do setor de serviços, com uma ligeira retração de 0,2%, que representa basicamente estabilidade, em comparação ao mês de janeiro. Já se nós considerarmos fevereiro de 2022 em comparação com o mesmo mês de 2021, nós tivemos, na verdade, um crescimento de 7,4%. No bimestre, o que nós temos como resultado de janeiro e fevereiro em relação ao mesmo período de 2021 foi um crescimento de 8,4%. Lembrando que nos últimos 12 meses encerrados em fevereiro, ou seja, no acumulado de 12 meses finalizando nesse segundo mês, nós tivemos então um crescimento de 13% acumulado. O destaque então do setor de serviços, de acordo com o levantamento do IBGE, são aqueles segmentos associados com o turismo, como por exemplo transportes, que teve um crescimento de 2%, serviços profissionais com 1,4% e os serviços prestados à família, que teve uma certa estabilidade, mas não podemos nos esquecer que até janeiro de 2022 ele tinha apresentado 9 taxas consecutivas de crescimento, o que representou, na verdade, um aumento de quase 60%, 59,8% em relação ao período anterior. Essa informação que nós temos para você hoje, continue conosco e tenha um ótimo dia.